Atenção! Começa agora uma teleaula de Geografia do Ensino Médio. Você vai assistir a teleaula de número 9. Bons estudos! Na última teleaula de Geografia, você conheceu o que é uma rede urbana. Viu como as regiões se desenvolvem até que essa rede seja formada. Na verdade, é difícil entender o nosso mundo de hoje sem compreender bem o significado de rede. E é isso o que você vai fazer nessa teleaula de hoje. Hoje, você vai aprender como as redes conectam os diversos lugares na superfície da Terra, reduzindo as distâncias e ultrapassando fronteiras. Vai compreender como essas redes criam uma nova estrutura de fluxos que está revolucionando o mundo moderno. Por isso, se ligue, ou melhor, conecte-se. A nossa teleaula de hoje está apenas começando. Ah, olá, Vicente, chegou. O que chegou? Chegou meu livro. Aquele que vinha dos Estados Unidos? É esse mesmo, olha lá, tá aqui. Coisa incrível, Vicente, olha. Rapaz, eu entrei numa livraria através do computador. Ah. Aí eu escolhi esse livro, mandei uma ordem de pagamento pelo correio e tá aqui, olha, depois de alguns dias, o livro chegou na minha mão. O mundo tá encolhendo, Vicente. Eu tava lendo exatamente sobre isso nesse artigo aqui, olha. Ah. Aqui diz que enquanto a gente tá conversando, Gil, bilhões de informações estão atravessando o mundo. Sabe que isso é verdade, né? Viu? Eu fico pensando, Vicente, essa quantidade de imagens de televisão, conversas telefônicas, cópias de fax, dados de computador. Você já pensou tudo isso atravessando o mundo inteiro, através de cabos e satélites? Isso sem falar nas mercadorias e nas pessoas que atravessam rapidinho algumas distâncias que há uns séculos atrás eram praticamente intransponíveis. Pois vem é. Dar uma olhada aqui no computador no negócio. Aqui, ó. Essa imagem mostra bem como o avanço dos meios de transporte e de comunicação foram reduzindo as distâncias do mundo. Perto do mundo de 500 anos atrás, o nosso parece muito menor mesmo. É mesmo. Não dá pra imaginar como é que era, né? Agora eu acho melhor a gente ficar um pouco mais por dentro desse assunto, viu, Vicente? É verdade. O que você acha? Até o último século, mercadorias, mensagens e pessoas viajavam na mesma velocidade. As distâncias entre países e continentes eram grandes e o transporte era lento, caro e arriscado. Além disso, um antigo veleiro podia transportar até 1.200 toneladas de carga, enquanto os atuais supernavios podem transportar até 500 mil toneladas. Mesmo distâncias relativamente pequenas, como a que separava Roma do Egito, através do mar Mediterrâneo, levavam cerca de 50 dias para serem vencidas. Em 1800, um veleiro levava até 2 anos numa viagem de retorno entre a China e a Europa. E a invenção dos barcos a vapor na metade do século XIX reduziu esse tempo para 6 meses. É, se o transporte por mar era assim, já pensou por terra? Poderia sair tão caro transportar um saco de trigo por 80 quilômetros com um carro de boi como atravessar o Mediterrâneo por barco. Em parte pelas estradas e em parte porque era necessário levar outro saco de cereais para alimentar o boi e o carroceiro durante o trajeto. No entanto, hoje em dia pode-se dizer que o transporte não é mais um problema para o comércio. O transporte de carga, seja por mar ou através de ferrovias ou rodovias, alcançou uma grande eficiência. Mesmo o frete aéreo é relativamente barato. Produtos perecíveis como peixes, frutas e flores são transportados de um hemisfério para o outro em questão de horas. Você está vindo da onde? Aqui de São Paulo. Joinville. Indo para onde? Tenho a Santa Bárbara do Oeste. Teresina e São Luís do Maranhão. Hoje em dia, uma rede eficiente de transportes e comunicações é fundamental para o desenvolvimento de uma economia. O comércio global precisa de redes globais. E quando não há disponibilidade de transporte, tanto a produção quanto o consumo sofrem diretamente. Grandes partes da África e da América Latina ainda são pobres em sistemas de transporte, o que ocasiona desperdício de colheitas e de outros bens.
Mesmo na Europa, existem áreas mais atrasadas por uma deficiência em seu sistema de transportes. Portugal é um exemplo desse problema. 500 anos de rivalidades com a Espanha deixaram como herança poucas estradas ligando os dois países. A Espanha, por seu lado, já está completando uma complexa rede de rodovias que irá integrá-la ainda mais à União Europeia. Tudo isso significa o seguinte: o traçado das redes é um instrumento essencial para que o Estado possa ter pleno domínio do seu espaço geográfico. Portanto, a planificação de um território é inseparável da planificação do sistema de redes que ligam os distintos núcleos regionais. O traçado das redes é que vai estabelecer conexões entre cidades e regiões, fortalecendo a rede urbana, criando uma estrutura através da qual possam circular mercadorias, capitais e informações. É claro que os aspectos físicos de um território podem facilitar ou dificultar o desenvolvimento de uma rede de transportes terrestres. Aqui na América do Sul, a Cordilheira dos Andes foi um empecilho para o desenvolvimento de redes naquela região do continente. Já os Estados Unidos foram beneficiados geograficamente de muitos modos. Eles possuem uma verdadeira rede graças à influência decisiva do litoral atlântico e o Vale do Hudson. A região norte encontrou sua via até o mar através dos grandes lagos e do rio São Lourenço. O sul, por sua vez, dispõe das bacias do Missouri, de Ohio e do Mississippi, que permitem atingir o Golfo do México. Por fim, foi decisivo dispor tanto do litoral atlântico como do Pacífico. Com isso, e com os subsistemas urbanos voltados a cada lado de um território de maneira compacta e excelente posição geográfica, os Estados Unidos conseguiram desenhar uma grande rede de transporte descentralizada. Em outros sistemas de rede, como no caso de muitos países da América Latina, a estruturação se deu, em primeiro lugar, através das linhas de trem, que procuravam ligar importantes pontos econômicos. Depois, alguns caminhos fizeram seu traçado junto a essas linhas, e os corredores aéreos não alteraram essa situação. Isso mostra que as redes são formadas por dois fatores importantes: os condicionamentos geográficos, por um lado, e as necessidades econômicas, por outro. Além das redes de transporte, existem outras redes que são fundamentais nos dias atuais. Eu estou falando das redes de distribuição de energia. Todos os dias, diferentes formas de energia percorrem longas distâncias, partindo das fontes de produção até chegar aos centros onde são consumidas. Pense na circulação do petróleo por oleodutos ou no transporte de energia elétrica por linhas de transmissão. Como fazer uma cidade funcionar sem elas? Essas redes de energia, portanto, são decisivas para o funcionamento da economia mundial. Um exemplo disso é a grande importância do gás natural no continente europeu. Gasodutos que vêm desde a Sibéria abastecem cerca de 15% das cidades europeias com gás. Já deu para perceber a grande importância que tem tanto as redes de transporte como as redes de distribuição de energia para o funcionamento da economia. Mas existe um outro tipo de rede cada vez mais importante nos dias de hoje. Eu estou falando da rede de informações. Agora, o que me impressiona, Gil, é a quantidade de informação que a gente recebe todo dia, né? Você já pensou, olha, são textos, imagens, dados, voz, tudo isso pode ser transmitido a qualquer hora, para qualquer lugar, na velocidade da luz. Fora a quantidade de dinheiro que circula junto também, né? Isso é verdade, Vicente. Olha, são essas informações que permitem a organização e o desenvolvimento do mercado de capitais do mundo todo. Exatamente. Para o mercado mundial, a informação é vital. A transmissão de informações sobre preços, taxas de juros é instantânea. Ah, e bota instantânea nisso, viu, Gil? Olha, a Bolsa de Valores de Londres abre antes que a de Tóquio esteja fechada. E quando Londres está encerrando o seu pregão, a Bolsa de Nova York ainda está em plena função. Isso quer dizer que o dinheiro executa todos os dias uma viagem de circunnavegação pelo planeta. E não é pouco dinheiro, hein? Só pra você ter uma ideia, a Bolsa de Valores de Nova York movimenta mais de 100 milhões de ações por dia. E o Brasil nisso tudo, hein? Como é que
será que está a nossa distribuição de mercadorias, a distribuição de energia, telecomunicações? Como é que será que está tudo isso? No Brasil, a rede de circulação de mercadorias está expressa na malha rodoviária nacional. É uma estrutura que reflete as heranças do nosso passado, quando ainda não estavam solidificadas as redes urbanas. Você se lembra que na fase das bacias urbanas, toda a circulação de mercadorias estava destinada a integrar as áreas produtivas com os portos litorâneos? Sobre essas bacias surgiram o traçado dos grandes eixos nacionais, convergindo para os centros manufatureiros no centro-sul, como a BR-116, antiga Rio-Bahia, que foi o primeiro grande eixo de interligação entre o Nordeste e o núcleo industrial do Sudeste. No caso específico de rede de distribuição de energia elétrica, sua montagem ocorreu nos últimos 30 anos com maciço investimento estatal. E a sua construção ocorreu ao mesmo tempo em que o Parque Industrial Brasileiro estava sendo erguido, em meados deste século. Por isso, a localização de regiões industriais e os circuitos de rede de energia elétrica apresentam uma extraordinária concordância. Este processo pode ser percebido quando se compara o sistema de geração e distribuição de energia elétrica do Sudeste com o do Nordeste. Na área industrial, se percebe o adensamento de circuitos, formando uma rede complexa. Já o sistema nordestino se apresenta com eixos isolados que atendem os principais núcleos urbanos da região. O importante é que a organização espacial das redes de circulação de mercadorias e distribuição de energia elétrica indicam o processo de mudança no papel dos lugares no território nacional. Também a Rede Nacional de Comunicações mostra que os aglomerados urbanos estão interligados no que diz respeito à circulação rápida de informações a longa distância. A construção desta rede foi iniciada durante os anos 60 e intensificada na década de 70. Foi rápida mesmo a construção da rede de telecomunicações no Brasil, né? Parece até que a gente estava correndo para não ficar para trás. Você vê, Vicente, olha, bastaram 2 décadas para todo o território nacional ficar interligado. A verdade é que a nossa rede de telecomunicações já nasceu como uma rede nacional, né? Olha, mas isso também tem a ver com a necessidade do setor financeiro que a gente estava conversando. Quem trabalha com dinheiro, para ser competitivo no mercado, precisa de ligações rápidas e confiáveis a longa distância. Bom, mas depois de tanta informação, vamos fazer uma revisão? E atenção, se liga aí que é hora da revisão. Na teleaula de hoje, você constatou que a distância entre os pontos geográficos na superfície da Terra diminuiu em função dos novos meios de comunicação. Viu que hoje em dia, o mercado mundial precisa de redes globais de transporte e circulação de informações. E que cada vez mais se evidencia a diferença na qualidade e densidade das redes de transporte, energia e telecomunicações entre as economias nacionais. Aprendeu também que o traçado das redes tem papel decisivo na organização do espaço geográfico, estabelecendo conexões entre cidades e regiões em uma estrutura mundial de circulação de mercadorias, capitais e informações. Por fim, viu que no Brasil, a organização espacial das redes de circulação de mercadorias, distribuição de energia elétrica e telecomunicações constituem um indicador do processo de mudança em todo o território nacional. Agora é a sua vez. Aprofunde todos esses conceitos que você aprendeu na teleaula de hoje lendo o seu livro de estudos. E até a próxima!